Esse é o segundo ventilador, ele veio com capacitor bom, ele está funcionando corretamente. Só que agora na hora de instalar as pás, olha só que interessante. O parafuso não entra. O que eu faço? Eu vou ter que comprar parafuso novo? Cara, decepcionante, meu. Eu perdi 4 horas de trabalho pra descobrir que isso não vai acontecer. Que eu vou... De sacanagem, né? Como que vocês vão me ressarcir? Porque isso aqui é sacanagem. Entendeu? Eu perdi pelo menos 2 horas instalando ontem. Mais 2 horas instalando agora. 4 horas de trabalho. Me diz.